E o friozinho prometido realmente chegou, né? E olha, não sei vocês, mas com as baixas temperaturas, sempre dá aquela vontade de a gente se esquentar com uma boa comida e até mesmo com um bom vinho. E é falando sobre essa bebida deliciosa que hoje o Estevão foi até um local aqui de Blumenau para nos mostrar os melhores tipos de vinhos para o frio. E olha lá, Estevão, o que você faz aí perdido? Ele já tá fazendo as escolhas dele lá, olha só, gente. Nem presta atenção na gente aqui, de tão concentrado. Olha lá, ó. Tá Opa. Concentrado aí, perdido? Opa, tava concentrado, sim. Cheguei a inverter aqui o vinho com o microfone, mas eu tô aqui perdido porque é um lugar que eu adoro, Lizy. Boa tarde para você, para quem nos assiste no Ver Mais. Hoje um dia bastante especial, um dos dias mais frios do ano, temperaturas prometendo baixar e a gente sabe que o vinho é uma das melhores combinações para a gente se manter aquecido dentro de casa, harmonizar com uma comida muito bacana. O vinho, inclusive, é considerada a bebida da pandemia. O crescimento de mais de 70% do consumo da bebida aqui no Brasil só entre 2020 e 2021. Então dá para dizer que o brasileiro ficou em casa, ficou no isolamento social e está se desleixando aí, tomando bastante vinho, curtindo bastante. Justamente por isso eu vim até uma loja de vinhos, uma enoteca aqui de Blumenau, que fica no bairro da Vera, para conhecer e entender um pouco mais quais são as opções, as melhores harmonizações para o inverno. Estou aqui com o Nuno, Nuno Barroca. Boa tarde para você. Boa Nuno, tarde. Obrigado por conversar com a gente. Boa tarde, tudo bem? Nuno, que é português, tem aí, é um dos, ele se chama como enófilo, é um dos amantes do vinho. E ele separou aqui alguns rótulos pra gente, os melhores rótulos pro inverno, temperaturas baixas que estão fazendo aqui no um vinho tinto é a melhor opção. Explica pra gente esses rótulos aqui, então. Boa tarde, eu escolhi 5 rótulos que eu acho que harmonizam bem com a comida, que no inverno se que é mais apropriado. Um tanado uruguai, que tem muita estrutura. Um 100% castelão da cidade de Setúbal, de Portugal, que é um vinho encorpado, mas muito macio, muito redondo. O Cabernet, que toda a gente já conhece, um Cabernet argentino com muita estrutura também. A queridinha do Chile, o Carmener, que é um final de especiaria fantástico para acompanhar feijoadas. E trouxe aqui também o Merlot brasileiro, que tem muito bom preço e qualidade e é fantástico para o inverno que se aproxima e que já temos. Sim. A gente sabe que o vinho tinto é a melhor combinação para o inverno, né? Os vinhos tintos mais encorpados ainda, né, Nuno? Como você botou aqui, uma opção uruguaia, portuguesa, chilena, argentina e brasileira, que também são ótimos vinhos, muito famosos também. Mas tem gente que também não gosta muito de tomar vinho tinto e prefere tomar um vinho branco, um vinho rosé, e por isso que a gente até separou aqui, ó, uma mesa especial com uma tábua de frios, que é uma ótima harmonização para um vinho rosé. Tô aqui com a Beatriz também, que é empresária, especialista na área do queijo. Beatriz, a gente tá aqui com um vinho diferente do que nós mostramos aqui. Também é pro inverno, também é pro frio, mas por que que é o rosé nessa fase? Boa tarde. Boa tarde. O rosé é porque ele harmoniza muito bem com queijos moles, tipo o brie, que nós temos aqui na tábua, né? Se a gente tivesse um branco, a gente harmonizaria com esses outros dois queijos, que são semiduros. E os tintos harmonizam muito bem com os queijos duros. A gente está aqui, então, com uma mesa bem bonita, bem farta. Estamos aqui com a nossa garrafa. Vou pedir para o Nuno abrir para a gente, porque é sempre uma satisfação, né, Nuno? Quando a gente vê uma garrafa de um bom vinho sendo aberta aqui. Então, como você estava falando, essas aqui são alguns queijos, harmonizam muito bem com vinho rosé. O que tem? É uma ótima combinação para o inverno também, né? O pessoal às vezes fica, acha que quer fazer sopa, quer fazer caldo, mas pode também uma tábua de frios, né, Beatriz? Isso, uma tábua de frios com charcutarias, um patezinho, uma geleiazinha, né? Nozes, né? Até frutas in natura combinam muito bem com o vinho também. Beleza, Beatriz, a gente tá vendo aí, ó, o vinho sendo aberto ao vivo aqui no Ver Mais. Uma ótima opção. E daqui a pouco, quando nós voltarmos aqui dessa loja de vinhos, nós vamos trazer, vamos responder o que que você tem de questionamento aí em casa, né? Para saber quais são os melhores vinhos, as melhores combinações e harmonizações que a gente pode ter com os vinhos. Me diga uma coisa. Olha. O Douglas quer saber com que a gente pode harmonizar uma lasanha.
Uma lasanha. Então tá, Nuno, harmonizar uma lasanha. O que, que nós podemos achar aí de garrafas boas? Eu chutaria num vinho tinto encorpado. Eu chutaria, mas eu posso estar errado. Como é que é? Sangiovese italiano. Italiano? Sim, italiano. Por quê? Porque lasanha, o vinho italiano harmoniza muito bem com massas e lasanhas, porque é feito com massa e a combinação é perfeita. E a acidez do Sangiovese corta um pouco a acidez do tomate. Beleza, e é bom uma lasanha nesse frio, Lise. Mais uma aí, mais um desafio para o nosso enófilo Nuno Barroca, né? Aqui, então. Massa sempre é bom. Estevão, agora a Maria quer saber. E carne vermelha, a gente bebe com que vinho? E carne vermelha, Nuno, essa é a clássica, essa, né? Essa é Cabernet Sauvignon. Qual que tu indicaria, o rótulo Cabernet Sauvignon indicaria para nós? Vamos ver aí, então, percorrendo a adega do nosso amigo Nuno Barroco para conhecermos uma opção de Cabernet Sauvignon. Ah, que nós mostramos já aqui. Michele, que é seguramente um dos melhores produtores da Argentina, faz um Cabernet cheio de estrutura, Cabernet delicioso, que harmoniza muito bem com os sucos da carne grelhada, da carne assada. Muito bom. Vamos lá, Lise, mais um desafio, então? E massa, a gente já sabe que combinam, né, Estevam? Mas a nossa pergunta é, se o molho for molho branco? E se o molho da massa, Nuno, for molho branco, qual é a melhor pedida? Aí tem que ser um tinto menos encorpado, mais macio, com taninhos redondos. Um tinto menos encorpado. O que seria um tinto menos encorpado, então, Nuno? É um tinto que, no, que na sua estrutura não tenha muita astringência. O que é que significa? Tem que ser um tinto com taninos redondinhos, que no palato seja macio, sedoso. E não pegue tanto, um tinto com menos taninos. Exatamente. Para explicar para quem nos assiste, o tanino é aquele, quando o vinho seca na língua, é para dizer, né, que ele está com bastante tanino, né, amarra na boca. Temos mais alguma sugestão aí de prato para harmonizar, Lise? Tem um monte de sugestões aqui, Estevam. E peixe, hein? Com que vinho a gente toma? E peixe, Nuno, essa eu fiquei curioso. Um peixe. O pessoal gosta de comer peixe no verão bastante, mas no inverno também. O que, que dá para tomar? Vinho e peixe. No peixe tem que haver duas questões, se é peixe gordo ou peixe magro. O peixe depois tem várias diversões, se for um peixe só com sal no carvão, vinho verde. Porque normalmente no peixe no carvão a gente coloca azeite e a acidez do vinho verde corta com a acidez do azeite. A acidez do vinho verde, então, para um peixe mais gordo. Mais gordo. Um vinho verde, porque para quem está nos assistindo e conhecer, é um vinho branco com um leve gasificado. Exatamente, é um vinho que só se encontra no norte de Portugal e no norte de Espanha. A casta rainha do vinho verde é o Alvarinho, que em Espanha chama-se Albarino. E é um vinho que só se encontra em Portugal. Só se encontra em Portugal. Olha só, é o português dando dicas dos vinhos de Portugal. Uma coisa, também existe Alvarinho aqui no Uruguai e no sul do Brasil. Umas experimentações que estão a fazer e produz bons Alvarinhos. Beleza. Nuno, muito obrigado pela tua participação aqui no Ver Mais de hoje. A gente fica muito feliz de poder estar conhecendo mais sobre essa cultura do vinho. É a bebida da pandemia. Conhecemos bastante, né, opções de bebidas aqui. É um mundo novo, é um mundo que muita gente está aderindo, gostando. E eu tenho certeza que quem tá em casa estava com dúvida de que prato harmonizar nesses dias mais frios, na quinta e na sexta-feira. Eu tenho a certeza que agora já vai ter um vinho. Eu quero que tu indique para mim assim, hoje na minha casa vai ter macarrão bolognese. Quero a dica tua. Vinho italiano. Vinho. Massa, é um Sangiovese, é um primitivo. Não falha, daquelas... Eu vou deixar aqui uma dica para os telespectadores. Quando têm dúvidas do que vinho é que vão harmonizar, podem sempre pegar um espumante bruto. O espumante bruto é o coringa dos vinhos nas harmonizações do vinho com a comida. O espumante bruto, tanto está com carne, com peixe, com massas, já com tudo. Beleza. Nuno, obrigado pela participação. Lise, vou voltando com você com esse show de dicas aqui no Ver Mais.